Menina distraindo. Perto demais, tem que ficar abrindo os olhos pra ver a cena. A gente tem que sentar numa distância certa da tela. Aqui tá beleza? Não, vou te quem mais pra mim. Aqui. Mas por que aqui? Porque aqui na frente tem dois casais e no meio deles um lugar vazio. Pouca gente vê a cinema sozinha. Aí vai ficar essa brecha aqui na minha frente. Mas na minha frente ficou o maior cabeção, aí. Quando começar, ela vai arriando na cadeira, você vai ver. Lisbela, tu é escoladona em assistir filme, hein? Mas nem começou ainda. Mesmo assim, antes do filme, se fala baixinho. Parece que a gente tá rezando, ó. Eu adoro essa parte. A luz vai se apagando devagarzinho. O mundo lá fora vai se apagando devagarzinho. Os olhos da gente vão se abrindo. Daqui a pouco a gente não vai nem mais lembrar que tá aqui. Pô, é preto e branco, ó. Eu acho bonito. Atrasado de montão, aí. Lá no Rio de Janeiro só passa filme colorido. Que tipo de história vai ser? Comédia romântica com aventura. Tem um mocinho namorador que nunca se apaixonou por ninguém até conhecer a mocinha. Tem uma mocinha que vai sofrer bem muito porque o amor do mocinho é cheio de problemas. Tem um bandido que só quer saber de matar o mocinho ou de ficar com a mocinha ou as duas coisas. Tem uma mulher que também quer o mocinho, mas ele não quer nada com ela. E tem também mais uma ruma de personagens que vão ficar fazendo graça pra animar a história. Uns vão terminar quase tão bem quanto o mocinho e a mocinha e outros quase tão mal quanto o bandido, conforme eles ajudem ou atrapalhem o romance. Você já viu? Não, mas é sempre assim. Qual é a graça? A graça não é saber o que acontece, é saber como acontece e quando acontece. A gente vai conhecer um monte de pessoas novas. Um monte de problemas que a gente não pode resolver, que só eles podem. Vamos ver como e quando. Está começando. Ovo de bomba-vista. Essa vida é um vale de lágrimas. Mas o remédio que eu apresento a vocês traz a esperança de uma vida eterna. O que tenho aqui para lhes oferecer não alivia as dores do corpo e sim as aflições do espírito. Não serve para limpar o seu sangue, mas para purificar sua alma. Não promove a cura, mas oferece a salvação. Hoje à noite, vocês alcançarão a graça divina assistindo a um magnífico espetáculo, A Paixão de Cristo, com o afamado artista Patrick Meneiro no papel de Jesus. Sim, meus amigos e minha amiga. Você dá certinho pra Maria Madalena. Não é tu nada. Eu quero mesmo fazer Nossa Senhora. Sim, mas todo mundo quer, mas é besteira. Nossa Senhora era a melhor pessoa do mundo, uma personagem com defeito, que é bom de representar. Nossa Senhora era santa toda a vida. Já Maria Madalena era mulher da vida e virou santa. Senhor Deus dos desgraçados, salvai-me desta alcateia! Deus da Galileia, que fez esta mulher de errado? Naura, vocês estão pecando. Foi um amor desmesurado que irritou esta assembleia. Atire a pedra! Erga o braço! Aquele que nunca pecou. Eu estou perdido, amor. O meu destino, senhor, agora é seguir seus passos. A minha estrada é de dor e sangue suar meu caminho. Preciso de seu carinho. Pois não estarás sozinho. E onde tu fores, eu vou. Já não preciso sofrer. Eis que meu filho é chegado. Eita, vive sim pesado. Tudo está consumado. O que mais falta acontecer? Pior mesmo é assim, chover. Ai! Ressuscitei. Ai, Maria, que susto! Que susto, foi.
Pensei que era um ladrão. Ladrão fica na cruz das pontas, menina. A minha era do meio. Pois a minha cruz é você que não me deixa em paz. Pronto, empatou. Que a senhora também roubou o meu sossego. Nessas coxas grossas, nessas tetas cheias, a senhora toda equipada. É, não quero essa conversa não, viu? Vi bem o senhor agarrado com meia dúzia de pernas magras durante os ensaios. É que eu tava treinando pra não fazer feio quando chegasse na frente de uma belezura com seu encanto, Lena. Você deu sorte que meu marido foi possível. A senhora não me disse que era casada. Você não conhece ele não, é? Ele é tão famoso. Já sei, ele é artista. Não, ele é matador. Frederico Evandro. É um nome muito bonito. Mas ele é mais conhecido como Vela de Lido. E por que esse diabo de nome todo esquisito? Toda vez que ele arranca a moeda de um cristão, vai na primeira igreja que encontra, acende uma vela de Lido. E reza um Padre Nosso pela alma do defunto. Mas sacamos ela por quê? Que negócio é? Por encomenda. Se depender de Frederico, o céu vai ficar imortal. Essa vela é pra um pobre coitado que não dou meia hora e tô mandando pra conversar com o senhor. Vai morrer com saúde. Mas também é bom, porque não vai gastar com doutor nem remédio. Ah, meu senhor, o que é que eu fiz pra terminar essa desgraça? Aí eu não sei dizer. Saber o motivo da pendenga amolece o coração do profissional. Eu fiz duas mulheres e uma penca de filho pra criar. É a merda, suspenda a bateção de dente. Quer chegar no céu com a dentadura frouxa? Nossa senhora, homem. Eu não quero morrer de morte matada. Eu prometo durar pouco. Deixa eu viver um bocadinho que falta pra eu morrer de morte morrida. Olha, moço. Não é do meu feitio, mas como ando com a alma sobrecarregada, vou lhe dar uns anos mais de vida. Quem sabe na contabilidade dos meus pecados, Deus não considera essa boa ação. Muito obrigado, muito agradecido. Vá logo, que a bondade é que nem chuva no sertão. Demora pra vir, mas quando chega não mora muito. O senhor é um homem bom! Dos piores sou o melhor que tenho. Eles sempre mostram bem pertinho que pra gente se assustar com aquele caramba espragatado na terra. É um grande prazer encontrá-lo novamente, senhor David. Wilson, bandido que é bandido mesmo, fala como se fosse um mocinho, bem educado, calmo. Doutor Klaus, eu devia saber. Já um mocinho xinga o tempo todo. Desgraçado maníaco, seu miserável! Ai, meu Deus, que danação. Ainda bem que o mocinho sempre escapa no final. Que praça é essa, meu Só bem? Só posso morrer uma vez por dia. É a ordem do médico. Pois é, se eu morresse hoje, eu morria feliz. Vamos parar com esse assunto de morte. O que tá hoje de voltar pra esse outro assunto? Não é que esse assunto leva a outro. O Frederico viajou, homem. Volta hoje mais não. Deixa de medo. Medo? Eu lá sou homem de ter medo de homem? Não! Olha, meu Deus! Quem tá aí? Aí? Aí aonde? Aí onde você tá? Ah, aqui! Você falou aí? Puta, essa é! Aqui onde estou? Sou eu, Frederico. Mas tinha uma voz de homem aqui dentro. Esta é a Rádio Esperança, 700 MHz, a última que morre. Agora vamos ouvir na voz de Maísa, digo de Roberto Carlos, se acaso você chegasse. Se acaso você chegasse, meu chateau encontrasse. Por que você tá aumentando o volume, Frederico? Eu falo porque essa dona tá mudando de estação, meu bem.
a mais barata, barata. Pare de sintonizar que você já achou sua estação. Larga de ouvir nesse rádio, homem. Mas não tem uma música que preste. Aqui, você só ouve música boa. Muito boa. Trabalhando em ondas curtas, médias, compridas e redondas, é só sucesso. Olha. Um pedaço de mim. O quê? Um grande amor. Rádio. Não se acaba assim. Tu espumas ao vento. Não é coisa de momento. Raiva passageira. Mania que dá e passa. Feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra pagar. Lembra? Quando ele conheci no cabaré, tava tocando essa música. Oxi, isso fazia tempo, Frederico. Mas você, ai, tá cada vez mais apetitosa. É que tu tava fora. A fome é o melhor tempero. Então, vamos usufruir. Ai, de novo. De novo como? Só queria te dar. Ai, é que tu vive saindo e chegando toda hora, meu bem. Chegou me com fome. Esse rádio. Cadê? Parou por quê? Eu tô ouvindo bem baixinho. Ela deu o rádio, não me disse nada. Ela deu o rádio que eu lhe dei, que lhe presenteei. Mas o que é que deu nesse rádio que eu desliguei e ele continua falando? É que a pilha é nova. Tem um homem aqui dentro! O herói vai partir pro Belém. Ou ele consegue dar conta desse amor de caroço? Não perca no próximo episódio: As Aventuras de um Sabido contra o Corno Matador. Amanhã vai começar a melhor parte: quando o mocinho encontra a mocinha. Como é que você sabe? Porque já mostrou o mocinho. Já mostrou a mocinha. Chegou a hora de mostrar os dois juntos.